da concentração é pouca na área do bosque. Se você errar, pode acabar de cara com o mar. O New Union é um dos clubes de corrida mais famosos dos Estados Unidos. Termine entre os três primeiros para chamar a atenção. Seu recorde pessoal por aqui. Você correu muito bem hoje. O primeiro lugar não veio por acaso.